imensos aplausos para Nelson Rocha. E temos agora o José Lopes. Essas palmas para André Silva. E agora temos... Pilotos que agora levam as máquinas para a zona do paddock, onde recebem os últimos melhoramentos para as medalhas depois das qualificações. João da Madeira, daqui a pouco temos o Hélio Pereira. Esses aplausos para o António Lopes, o homem do drift do caminhão. Quero ouvir aplausos, São João da Madeira. Essas palmas de caminhão.
Silva e José Lopes. André Silva a segui-lo. Ação, aí está Nelson Rocha e Rafael Fulco. Fulco à frente, Nelson Rocha atrás. Lugares. Esta é ainda a volta de aquecimento. Para arrancar, eles vêm.